eu ando sempre preparado. Tem uma tenda, deve ter o teu saco de câmbio, vai dar cobertores, que tu nunca lá foste tirá-lo. Pois não. Sei lá quando. Não estava a raiva onde é que estou. Obrigado. Nada. Como é que é, Naninho? Estás a correr? Cá um bracinho. Estás tu com essa merda agora que eu estou a ver? Oh, boa! Olha, olha. Boa! Ui! Má fama. Bem! Tudo estabilizado e agora estabiliza. Estabilização by Daniela Raia. Tchau, Ricardo. Beijinhos à prima. Vamos embora com este dilúvio.